Fala pessoal, é Manuel do canal Mano Guitar fazendo mais um vídeo para você. Dessa vez carro diferente. O vídeo de hoje é num HB20 sedã. E para você que está pegando o carro aqui a primeira vez e já se deparou com essa dúvida cruel, achando que o carro está com problema, né? Tanto é que o título desse vídeo é bem sugestivo. Parece um defeito no carro, mas na verdade não é. É uma curiosidade que você que está pegando o HB20 tem que saber para poder ligar o carro, beleza? Então, o que é que vai acontecer aqui? Você pegou o carro, acabou de comprar o carro, alugou o carro, pegou emprestado e você é acostumado com aqueles carros mais antigos que é simplesmente dar na chave e o carro pegar, não é isso? Então vamos lá, a gente vai dar na chave. Já está na chave aqui, ó. Lembrando a marcha aqui em neutro, né? Aí você vai dar na chave. Deu na chave? Nada de ligar o carro. E agora? Aí você vai dar na chave de novo. Nada. E aí? Problema na bateria? Problema no comutador de ignição? Problema em algum componente do carro? Calma, vou explicar para vocês aqui. Esse carro HB20, para você poder ligar o carro, coloca na neutra, beleza? Tá vendo aqui? Pedal de embreagem, freio e acelerador. No HB20 você tem que apertar o pedal de embreagem, deixa apertado e dá na chave. Veja o que é que vai acontecer. Como mágica, o carro ligou. Aqui ela, a marcha lenta dele aqui, desse lado. E aí, o carro ligou. Qual foi a mágica que eu fiz? Pessoal, você que está pegando, esse vídeo é para iniciante. Então você que está pegando esse carro pela primeira vez, HB20, o macete é esse. Você tem que apertar, tem que pisar no pedal da embreagem aqui, ó. Para você que não sabe, é esse primeiro pedal aqui da esquerda. Apertou o pedal da embreagem, com a marcha aqui na neutra, e ele liga, tranquilo? E aí você já tirou o pé da embreagem. Não tem para que ficar muito tempo com o pé da embreagem não. Tranquilidade? Espero que tenham gostado desse vídeo. Esse vídeo é para iniciantes que está pegando esse carro aí pela primeira vez, não sabe desse macete, dessa dica, dessa funcionalidade desse carro que só liga quando você pressiona o pedal da embreagem. Se você gostou desse vídeo, já deixa um like, já deixa um comentário, é muito importante aqui para o nosso canal. E principalmente inscreva-se no nosso canal para fazer com que o nosso time aqui do canal Mano Guitar ele cresça muito mais. Como eu sempre faço, eu vou deixar aqui 4 indicações de vídeos ou playlists aqui para vocês assistirem no final desse vídeo. Beleza? Já que hoje é um domingo, não sei quando é que você está assistindo, mas hoje é domingo, então tenha todos um bom final de domingo e uma ótima semana aí para todos. Grande abraço e até a próxima.